Existe uma grande quantidade de pessoas recomendando parar de comer frutas quando o objetivo é perder peso. Mas será que isso é verdade? Será que vale em todos os casos para qualquer pessoa? É isso que nós vamos ver agora neste vídeo do Emagrecimento NatuGuide. As principais perguntas que nós vamos responder para quem deseja emagrecer são: Será que eu posso comer frutas? Será que eu posso beber suco de frutas de caixinha? Ou será que eu posso beber suco de frutas espremido na hora? E frutas secas? Será que eu posso? E se existem outras fontes de frutose que me fazem engordar? Se isso te interessa, fique conosco até o final do vídeo, que a gente vai responder cada uma dessas perguntas com bastante cuidado e depois eu te passo um link com mais dicas. Primeiro ponto, opinião das principais dietas. Para começar, vamos entender um pouco de onde está surgindo esse pânico recente de pessoas que estão evitando comer frutas a todo custo. Talvez você já tenha visto isso, você está num churrasco e aí tem aquele seu amigo se esbaldando numa picanha com gordura, você oferece uma fatia de laranja e ele responde: Não, não, obrigado, não estou comendo fruta porque eu quero emagrecer. É até um pouco bizarro isso, né? Esse tipo de comportamento tem se espalhado por aí como uma modinha. Então nós vamos examinar o que algumas dietas de emagrecimento falam a respeito. Se você já viu o nosso resumo da dieta do Can, você vai se lembrar que a quantidade de frutas é bastante controlada por causa da ênfase no consumo de proteínas e redução de carboidratos. Para mais detalhes, você pode ir para do dukan No livro 4 horas para o corpo, o autor Tim Ferriss propõe a dieta da lentidão de carboidratos ou dieta slow carb, e ele deixa bem claro que a dieta tem cinco regrinhas simples. Sendo que a regrinha número 4 dele é não coma frutas. A explicação que o Tim Ferriss oferece é que, pela nossa evolução biológica, o corpo humano não está adaptado para comer frutas com grande frequência. E, além disso, no nosso metabolismo, o Tim Ferriss explica que a frutose é convertida em fosfato de glicerol, que vira depois triglicerídeos, podendo se transformar em gordura. No livro, ele repete esse conselho com uma sessão separada, com a dica de não comer frutas e também não consumir Suco de frutas. O Tim Ferriss aponta números de uma pesquisa que mostrou que nas dietas que ele monitorou houve uma elevação anormal de colesterol, de LDL, albumina e ferro. O aviso final que ele nos dá é que quem deseja comer frutas pode sim, desde que seja no máximo uma vez por semana. O professor Robert Lustig, no vídeo Sugar the Bitter Truth, pode dar a impressão que a frutose é a principal causa dos problemas que nós temos hoje, é o grande vilão que anda intoxicando a sociedade moderna. Ele mostra detalhes do processo de metabolismo da frutose que resulta em efeitos semelhantes ao consumo de álcool. Apesar do vídeo dele ser principalmente de críticas direcionadas a xarope de milho, ele fala de frutose de forma geral. Essas ideias de restrição de frutose vêm desde a época da dieta Atkins, publicada pela primeira vez em 1972. A primeira fase da dieta Atkins também proíbe frutas e vai liberando, pouco a pouco, alguns tipos de fruta. E, por fim, a tendência mais recente são as dietas do estilo paleolítica, ou dietas paleo que também trazem nos seus materiais as ideias de que é bom maneirar nas frutas quando existe uma intenção de perda de peso. Repare que a maior parte das dietas paleo não chega a proibir, mas eles recomendam que a gente tenha uma certa moderação ao consumir frutas. Em outras palavras, existem sim diferentes dietas que falam ou para a gente moderar ou para parar totalmente de comer frutas. Por que isso? Metabolismo da frutose. É que essas dietas fazem uma restrição no consumo de carboidratos em geral. E a frutose é um tipo de carboidrato, é um açúcar. Existem diferentes tipos de açúcares, mas para este vídeo nós vamos simplificar, falando apenas dos monossacarídeos, glicose e frutose. A ideia é que a glicose pode ser prejudicial à saúde quando está em excesso. Já está bem aceita dentro da comunidade científica e médica. Mas com relação à frutose, tem muitos estudos mais novos que estão teorizando que a frutose é ainda pior, porque a forma como o nosso organismo processa a frutose traz um desequilíbrio hormonal, resultando em diferentes problemas, incluindo obesidade e também podendo aumentar os níveis de colesterol. Como eu costumo dizer em todos os vídeos do Nato Good, é fundamental que você sempre decida qualquer coisa juntamente com seus médicos, nutricionistas e profissionais da sua confiança que podem te avaliar pessoalmente. Em um vídeo, eu não tenho condição nenhuma de fazer qualquer tipo de afirmação a respeito da sua situação pessoal, mas quando você fizer a sua consulta, é muito importante que você peça testes para verificar uma possível resistência à insulina. Essa é uma palavra-chave nesse caso. E por que resistência à insulina? É que a insulina é um hormônio que o nosso corpo produz e cumpre um papel importante no metabolismo de açúcares. E se nós temos resistência, isso significa que o corpo precisa de mais insulina do que antes para esse processo. O resultado é um acúmulo de açúcar no sangue e também mais insulina produzida, já que ela não está dando conta do recado por causa dessa resistência. Apesar de ainda existir debate, controvérsia, estudo, o que nós temos visto nos últimos anos é uma quantidade cada vez maior de fontes sugerindo uma relação do consumo exagerado de frutose. Com a resistência à insulina e também aumento excessivo de ácido úrico e inflamação, além do aumento de casos de síndrome metabólica. Bom, daí alguém vai perguntar o seguinte: mas aí, calma, você está falando que comer fruta faz mal? Não! Calma lá, que não é isso que a gente está dizendo ainda. Esses são riscos que estão sendo estudados na área de metabolismo da frutose em quantidades exageradas. Por isso, então, aqui o que a gente tem que fazer agora é entender onde que existe frutose na nossa alimentação e qual que é a quantidade ideal. Fontes de frutose: As frutas frescas não são a única fonte de frutose, apesar dela ser conhecida como o açúcar das frutas. Na alimentação de uma pessoa média hoje, a grande fonte disparada de frutose é o xarope de milho. Então, a primeira coisa que nós temos que entender é que quando nós vemos críticas sobre os efeitos da frutose na nossa saúde e a relação da frutose com a obesidade, o grande vilão é a frutose industrializada e concentrada na forma do xarope de milho de alta frutose. E onde é que o xarope de milho de alta frutose está presente? Os lugares mais manjados são refrigerantes, doces, balinhas, biscoitos e bolos. Só que o xarope de milho tem quase todo tipo de alimento processado, incluindo alimentos salgados como pão, salsichas, molhos de salada, até presunto. O xarope de milho também entra no preparo de alimentos que são vendidos com fotos de gente saudável na embalagem, como por exemplo em cereais matinais, isotônicos esportivos, barrinhas de cereal e pães integrais. Por isso que é muito importante ler a embalagem para ver quais são os ingredientes. E não se deixe enganar pelas palavras natural, orgânico, porque o xarope de milho continua apresentando um risco de uma sobrecarga de frutose na dieta. A indústria de alimentos tem usado cada vez mais frutose concentrada desse xarope de milho porque ela é mais doce que o açúcar tradicional e, portanto, diminui custos de produção. Ao controlar o nosso consumo de produtos com xarope de milho, a gente já tem um grande avanço. Sabe onde também existe muita frutose? No açúcar, açúcar de mesa, porque o açúcar é composto tanto de glicose como também de frutose, basicamente numa proporção de 50% para cada um. E onde é que a gente tem açúcar? Praticamente todo tipo de comida industrializada, doces, sorvetes e tudo mais. É só você olhar a etiqueta dos alimentos. Agora vamos voltar e falar das frutas. As frutas de hoje estão cada vez mais diferentes, cada vez mais doces por causa das técnicas de cultivo e de seleção que aumentam a concentração de frutose. Só que mesmo assim, a fruta fresca ainda tem bastante fibra, tem vitaminas, tem minerais, e a absorção da frutose, nesse caso, é mais lenta do que quando a gente toma um copão de refrigerante porque não tem aquele pico alto. Que pode prejudicar o metabolismo. Em outras palavras, um consumo moderado de frutas frescas não parece prejudicial para o metabolismo da maior parte das pessoas. Ao contrário, os ganhos das fibras, vitaminas e minerais parecem importantes para quem deseja uma dieta balanceada. O que a gente não quer é exagerar nas frutas, com uma falsa crença de que, ah não, a fruta é natural, vem da mãe natureza, então eu vou comer até explodir porque não tem problema. Como tudo na vida, se houver exagero, pode dar problema? Sim. E para as pessoas que querem colocar uma força extra no processo de perda de peso, a limitação de frutas por um curto período de tempo, com supervisão de profissionais de saúde, também parece ser um fator que pode ajudar na perda daqueles quilos indesejados. Só que apenas isso não basta, tem que ser parte de um plano completo envolvendo uma série de outros fatores. Você pode ir para nartogood.com e cadastrar o seu e-mail que eu passo mais detalhes para você. Só que ainda tem mais coisa para a gente falar: os sucos e as frutas secas. No suco de frutas, geralmente existe muito açúcar adicionado. Por exemplo, tente na sua casa fazer um suco de maracujá. Pega um monte de maracujá, faz o suco sem colocar açúcar. Vai ficar muito azedo. Né? Então, como é que é aquele suco que a gente compra na caixinha, o suco de maracujá, é tão docinho? É porque está cheio de açúcar adicionado. E esse açúcar pode ser de diferentes tipos, desde o açúcar branco, o xarope de milho, frutose. E muitos sucos sem açúcar são, na verdade, uma mistura de uma polpa industrializada daquele suco que está no rótulo da embalagem, com um monte de suco de uva, que é doce. Então aquele suco da uva é, no fundo, no fundo, o suco principal, aquele elemento doce que vai também aumentar o índice de frutose. Outra pergunta: e com relação ao suco de fruta fresca? Bom, aqui também depende. Se o suco é feito com aquelas máquinas que Premem todo o suco e ficam jogando fora o bagaço. O que acontece é a possibilidade de um excesso no consumo de fruta, porque num pequeno copo eu tenho um concentrado de várias frutas, frutas essas que eu teria dificuldade de comer se fosse a fruta em pedaços. Ou seja, eu tenho mais açúcar do que o recomendado em uma porção. Então aqui também é importante entender a moderação. Um copo pode representar açúcar demais, dependendo do seu objetivo. E já no caso das frutas secas, em geral, não existe açúcar adicionado, porém o problema é que, como elas diminuem de volume, de novo, fica muito fácil para a gente se empanturrar com um monte de fruta mais do que seria o consumo normal. É mais ou menos igual o problema do suco de frutas exprimido na hora. É mais fácil a gente consumir mais daquilo que seria adequado. Um dos pontos fortes do emagrecimento na é adquirir mais informação, mais esclarecimento para que a gente tenha melhores escolhas, escolhas essas com coerência. Em outras palavras, se você está se privando de um monte de carboidrato porque você está seguindo uma dieta low carb da moda e ao mesmo tempo está comendo um monte de fruta existe uma certa contradição nessa escolha não pode não estar muito coerente com os seus objetivos. o resumo da história é que pode valer a pena preservar o seu consumo regular e moderado de frutas frutas frescas mas somente depois de combater o consumo excessivo do xarope de milho consumo excessivo de açúcar. Feito isso, a gente vai também evitar o exagero no consumo de mel, o mel também tem uma alta quantidade de frutose, e também vamos controlar o abuso no suco de frutas e frutas secas. Fazendo isso, você dificilmente vai ter que se privar de frutas frescas, que, como a gente falou, são ótimas fontes de vitaminas, fibras e minerais. Espero ter contribuído de alguma maneira com esse vídeo e, como você vê, esse tipo de assunto tem vários detalhes que são muito importantes. Pela lista de e-mails do natogood.com, nós vamos continuar passando mais dicas para que você continue melhorando cada vez mais as suas escolhas.